Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é superstição. É realmente tão importante estudar, até porque muita gente sobre o assunto o faz e é por medo. E outros acreditam realmente. E quando nós observamos que no Brasil, um país tão religioso, e isto está tão arraigado no povo brasileiro, é importante estudar o porquê. E muitas vezes a gente diz, não acredito, dá uma daquele provérbio, yo no creo en las brujas, pero que las hay, las hay. Ora, será que a superstição realmente é verdade? Ou é por medo que nós acreditamos? Bom, pode não ter, pode não acontecer, mas eu vou evitar. Eu não passo debaixo da escada porque pode ser que dê azar. Cuidado com a bolsa, não ponha no chão, porque isso se perde dinheiro. Então, é medo. E o medo quase sempre está arraigado e a gente deixa de raciocinar. A pessoa medrosa, ela fica aterrorizada e por via das dúvidas se faz. Isso foi desde o começo. Quando nós lemos a própria história do Brasil, a gente vê que os pobres dos índios temeram porque achavam que era coisa do mundo espiritual quando o Caramuru incendiou com a pólvora que eles desconheciam. Então, o trovão assustava, o raio, é medo. E por medo, nós deixamos de raciocinar e vamos incluindo no dia a dia aquilo que não devia nem existir. Mas é tão interessante, a moça que quer casar não deixa de pôr os papeizinhos na véspera de São João. Ou então, quer ir para uma festa, o ovo para Santa Clara. E o bonito que está tão arraigado até as crenças religiosas. Por quê? É por isso que escolhemos hoje este programa de saber qual é a relação até entre religião e superstição. Medo e crendice. O que é a superstição? Nós hoje vamos estudá-la e para isso nós temos as companheiras Valquíria Ruiz, nós temos Gisela Alexandra e Lurdinha Cabral. Vamos ouvi-las. Gisela, qual a origem da superstição? A superstição tem origem na ignorância do homem, no temor, na imaturidade espiritual. Faz com que ele acredite em fórmulas que são ineficazes, faz com que ele sinta que tem deveres que não existem, ou seja, domina, controla e aprisiona o homem às crenças que ele acredita que existem. Lurdinha, antigamente o homem era mais supersticioso? Olha, Valquíria, no longo da história, a gente vê a ligação do homem com a simbologia. Então, nós vemos que as criaturas, à medida que elas vão desenvolvendo a sua inteligência, vão obtendo conhecimento, ela vai desenvolvendo também o seu discernimento, a sua capacidade de pensar. E claro que antigamente havia muito mais, né, a influência dos símbolos, dos astros, os primeiros, né, os primitivos, aquela ligação com o fogo, com a pedra. Então, isso foi crescendo e à medida que o homem desenvolveu, através das reencarnações, ele foi também aclarando, abrindo a sua visão para um conhecimento e um entendimento novo. Então, hoje, muito menos que antigamente, essa influência ainda interfere na vida do homem. Gisela, tem fundamento o receio de apontar as estrelas com o dedo para não sair verruga, passar debaixo da escada, mau agouro, gato preto? Coitados dos gatos, né? Dizem que os gatos pretos, ninguém gosta de ter gato preto em casa. E é igual a todos. Na verdade, isso é uma ignorância muito grande. Agora, é preciso analisar com cuidado. No caso das verrugas, nós sabemos, através de contatos com colegas e amigos médicos, que quando você tem esse tipo de verruga, que é um tipo de verruga virótica, não é? Ela é autoimune. O vírus desenvolve porque a pessoa não tem resistência. Quando a pessoa faz essa simpatia ou acredita que mirando a verruga para a lua ou outro qualquer tipo de simpatia, ela vai se curar,
ela desenvolve reações no seu organismo que vão fazer com que aquele vírus seja dominado, seja controlado. Sobre o passar embaixo de escada, passar embaixo de andaime, é preciso que se tome muito cuidado, porque existe um risco muito grande. Se as pessoas estiverem munidas de um capacete, como os trabalhadores fazem, devem fazer, elas vão estar mais seguras, ou seja, ninguém deve passar mesmo por essa questão. Então, são coisas, no caso da verruga, não é a lua que vai causar a cura daquela verruga. Na verdade, é a vontade da pessoa que ela pode manipular, ou seja, com lua ou sem lua, ela conseguiria se ela tivesse essa vontade de se curar daquele mal, daquela enfermidade dela. Lurdinha, objetos podem servir de intermediários para favorecer nossos pedidos ao mundo espiritual? Não, a simbologia, né, tudo que o homem utiliza materialmente falando, não vai envolver os espíritos. A superioridade dos espíritos está no pensamento, na intenção daquele que ergue o seu pensamento buscando auxílio. Muitas pessoas acreditam e acontecem até, como a Gisela falou, da vontade. Essa pessoa, ela fixa um objeto e oferece como uma oferenda, mas aquilo para o mundo espiritual não terá influência. Mas às vezes a crença que ela tem naquilo faz com que a sua vontade movimente e o seu desejo seja alcançado. Aí ela atribui isso como se os espíritos estivessem ligados ao material. Mas na verdade o conhecimento, a mudança de conduta é que vai facilitar esse intercâmbio. Então, por exemplo, o médium, né, ele não há necessidade nenhuma dele pedir através de um objeto, de um amuleto, ou do que seja, para que um espírito atue, porque, malgrado a sua vontade, a atuação vai ocorrer dependendo da necessidade e da boa vontade daqueles que atuam. Gisela, algumas religiões fortalecem a crença na superstição? Sim. E a gente vê isso diariamente no uso de aparatos, não é? Em símbolos, em gestos. E a gente sabe de alguns cultos que se comer isso ou se não comer aquilo, ou precisa fazer isso, precisa fazer aquilo, elas fazem com que os seus seguidores, seus adeptos, fiquem dependentes dela, sem questionar. Então, a gente tem que obrigação de questionar tudo aquilo que chega para nós, não é? Quando a pessoa aceita tudo aquilo, ela é facilmente dominada. Agora, vamos pegar a questão da doutrina espírita, que ela esclarece. Ela esclarece que nós precisamos questionar isso, nós temos que realmente ver aquilo que é verdade. Porque o que nós temos visto na superstição é que não tem lógica. E nós estamos já no ano 2012, nós não podemos aceitar mais coisas que não tenham lógica. E a doutrina espírita coloca, nós temos que acompanhar a ciência. Nós temos que rejeitar verdades. Não devemos aceitar uma mentira. Melhor rejeitar 10 verdades do que diz o espírito de Erasto. Isso está lá no livro dos médiuns. Então, a doutrina espírita explica justamente isso. Nós temos que nos esclarecer. Então, a doutrina espírita não aceita nenhum tipo de superstição, nenhum tipo de ritual, nenhum tipo de símbolo, nada, nada, nada. Ao contrário, existem outras religiões que têm essas questões ainda, né, que dominam os seus adeptos com esse tipo de expediente. Lurdinha, amuletos, escapulários, talismã e medalhas podem ser intermediários com o plano espiritual? Não, nós falávamos agora há pouco e uma coisa que é interessante frisar, que à medida que o homem adquire o raciocínio lógico, ele vai abrindo o seu horizonte de conhecimento, ele vai entendendo, né, o porquê da vida, por que que ele está no planeta, qual que é a razão da necessidade do seu desenvolvimento, do seu aprimoramento, e ele vai se desligando aos poucos. Se muita gente pode questionar se não tem espírita supersticioso, claro que tem, e muito, não é? Muitos de nós ainda estamos ligados a isso, mas a importância da doutrina é essa, é mostrar a fé raciocinada, é aquela ligação pelo pensamento. Então, a intuição, a inspiração são atributos do espírito. E isso vai fazendo com que ele desenvolva e se desligue disso aos poucos. Não é necessário, de repente, ele, né, mudar a sua crença total sem o conhecimento. Ele tem que estudar, aprender para aplicar. Então, aí ele vai ver que nada disso é necessário para o mundo espiritual. Gisela, quando a crença pode favorecer aquele que acredita nela? Então, suponhamos que uma pessoa faça uma promessa ou tenha uma superstição, aquela da verruga de apontar,
ela vai desenvolver esse mecanismo, ela vai provocar um mecanismo de transformação bioquímica no seu organismo que vai fazer com que aquele mal, aquela enfermidade possa ser encaminhado para a cura. Isso aí é uma coisa boa. Só que ele também conseguiria se ele não utilizasse disso daí, se ele não acreditasse nisso, fosse racional, tivesse força de vontade. Nós sabemos da doutrina espírita que nós conseguimos isso. Nós somos capazes, nós somos a luz do mundo, como disse Jesus. Nós temos esse poder que nós não sabemos usar ainda. Nós preferimos acreditar na superstição, entende? Mas que a pessoa ela se beneficia é uma ilusão, porque ela se beneficiaria da mesma forma sem o uso dessa superstição. Disso daí. Lurdinha, e o contrário, isto, quando pode prejudicá-lo? Vai prejudicar sempre quando a gente tiver nisso o envolvimento, a intenção, às vezes, de maltratar, de prejudicar o outro. Quando é conosco mesmo, vai trazer, não vai influenciar, como disse a Gisela, em nós mesmos no sentido de melhorar as coisas, se nós não procurarmos os recursos naturais e lógicos. Mas, à medida que a gente desenvolver um pensamento negativo, envolvendo outras pessoas, influenciando o meio onde estamos, utilizando de rituais, o pensamento negativo é que vai gerar uma vibração que vai envolver a outra pessoa. Então, nós temos que ser muito cuidadosos, ter o cuidado de nos colocar como seres independentes, como seres racionais e aceitar a nossa vida como um recurso para a nossa melhora. E isso aí, nós desenvolvendo o nosso pensamento positivo, o nosso raciocínio lógico, nós vamos alcançar os objetivos através da ligação com o plano espiritual. Mas os bens, os materiais que oferecermos, de nada vão influenciar. Até a dona Nena, depois, se for o caso, ela pode dizer, mas né, o Chico dizia que quando se encontrava né, as oferendas, que nós não tivéssemos atitudes também negativas, que nós fôssemos, pensássemos naquilo como alguém que está acreditando naquilo, mas que orássemos e que pedíssemos aos espíritos que encaminhassem todos com um bom pensamento. Gisela, qual a relação entre religião e superstição? Então, no desenvolvimento, na evolução do homem, Valquíria, no início, havia, naturalmente, pela ignorância que havia na sociedade humana daquela época, nos primórdios da nossa civilização, o homem ele tinha o sobrenatural, que para ele era uma questão sobrenatural, lembrando que tudo de superstição que a gente consiga está dentro das leis da natureza, nada está fora. Para o homem que não conhecia, aquilo era uma coisa extraordinária. Então as religiões começaram aí, com as superstições, com a crença no sobrenatural, sem essa ideia grande que nós já temos um vislumbre na época atual. Então, em todos os tempos do homem, existiu essa relação entre a superstição e a religião. Agora, a religião é religare, é o ato de nós nos ligarmos a Deus. E nós temos que fazer isso pelo raciocínio, pela lógica. Nós não precisamos mais, nós já estamos numa maturidade tal que não cabe mais esse tipo de coisa que se faz, essas crendices todas que aprisionam o homem, nos colocam dependentes daquele rito. Se não fizermos tal rito, nós não vamos conseguir isso. Isso é um comércio, é uma chantagem que fazem conosco, nós não podemos mais aceitar. Hoje, a religião que liga o homem a Deus, ela é lógica, ela tem que ser raciocinada. Então, o homem pode se utilizar da religião, não precisa nada desses aparatos todos, que hoje já não existe mais relação nenhuma entre um e outro. Então, a religião hoje tem que ser a fé raciocinada. Nós estamos na era da informática, na era do esclarecimento e de todas as informações disponíveis para o homem. Então, nós, particularmente os espíritas, é que não podemos aceitar mais esse tipo de coisa. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país.
Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Carlos Tuller no Momento Literário. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida, no nosso Momento Literário Espírita, esse nosso encontro de todas as semanas, onde nós buscamos trazer até vocês, de uma forma bem carinhosa, a indicação de um bom livro, de uma boa leitura, que nos fale da doutrina espírita, que nos fale dos ensinamentos de Jesus. No programa de hoje, estamos tratando de um tema muito interessante, certeza vocês estão gostando muito, que é sobre superstições. E selecionamos do livro Sínteses Doutrinárias, onde Chico psicografa autores diversos, a seguinte mensagem. No esforço científico e na perquirição filosófica, o homem pode gastar indefinido tempo à procura de causas profundas do destino e do ser. No Evangelho, porém, o coração e o cérebro despertam para o caminho da própria sublimação. Dentro dele não há lugar para ilações provisórias. Resplandece a luz em todos os seus ângulos divinos, compelindo a criatura a humanizar-se, a angelizar-se e a santificar-se para a união com o Pai Supremo. Se você gostou da nossa mensagem, com certeza, como está gostando do nosso programa de hoje, deixo aqui o meu convite. Visite-nos, estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço, muito fácil acesso, Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone, 3116-2768. E para você, internauta, o nosso site, www.cel.com.br. Deixo aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Apesar de ter mudado de religião, até hoje carrego comigo medalhas. Por que não consigo me desfazer delas? É, porque você, a querer se ligar com os espíritos, está acostumada a usar deste processo da medalha, do amuleto. Então, é aos poucos, o pensamento não precisa da medalha para evocar o santo da sua predileção ou espírito. Mas fez isso durante muito tempo e agora tem que se exercitar a deixá-las. E isto realmente é uma questão de exercício. Se nós passamos a vida toda querendo nos comunicarmos com alguém de uma maneira, e nós temos que modificar o diálogo, é preciso de educação para isto. Então, você precisa mudar o seu pensamento, porque eles vão te atender com medalha ou sem medalha. Sempre fiz simpatias no mês de junho, na véspera de São João, e sempre deu certo. Por quê? Veja, nós acabamos de dizer no início do programa que você, às vezes, fez estas simpatias porque desejava isto. Ao fazê-lo, você fez com que o seu pensamento pensasse positivo. Eu quero, eu preciso, eu desejo. E ele deu. Não tem nada a ver com a simpatia que você colocou. A natureza, por exemplo, não vai haver nada de ter o ovo colocado no telhado para deixar de chover ou não. Então, mas às vezes você olha para o tempo e diz, seria tão bom que parasse de chover, eu quero que pare de chover. Agora, dentro da meteorologia, o seu pensamento não vai valer de nada. Mas, realmente, o querer é poder, tem um limite. Acreditar num objetivo ajuda a elevar nosso pensamento? Não, educar o pensamento com um objetivo.
Isso ajuda. Agora, você querer uma coisa para que o pensamento faça que aquilo dê certo, não. Agora, educar o pensamento, às vezes, muda o objetivo. Eu quero, preciso, mas se não posso, devo educar para saber que só preciso ter ou fazer aquilo que posso. Há povos mais supersticiosos que outros? Claro. Quanto mais ignorante, mais supersticioso. É preciso educar-se. E a doutrina espírita nos ensina muito bem. Nós sabemos que há povos que realmente são muito supersticiosos. Tudo está ligado com o mundo espiritual. Tem aquela ligação com o mundo espiritual, mas ainda não conheceram realmente aquilo que outros povos mais aculturados conhecem. Então, está ligado, sim. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Se Jesus considerasse a si mesmo puro demais, a ponto de não tolerar o contato das fraquezas humanas, se acreditasse que tudo deve correr por conta de Deus, se nos admitisse irremediavelmente perdidos na rebeldia e na delinquência, se condicionasse o desempenho do seu apostolado ao apoio dos homens mais cultos, se aguardasse encosto dinheiroso e valimento político a fim de realizar a sua obra, ou se recuasse diante do sacrifício, de certo, não conheceríamos a luz do Evangelho que nos descerra caminho à emancipação espiritual. Se Allan Kardec superestimasse a elevada posição que lhe era devida na aristocracia da inteligência, colocando honras e títulos merecidos acima das próprias convicções, se permanecesse na expectativa da adesão de personalidades ilustres à mensagem de que se fazia portador, se esperasse cobertura financeira para atirar-se à tarefa, se avaliasse as suas dificuldades de educador com escasso tempo para esposar compromissos diferentes do magistério, ou se retrocedesse perante as calúnias e injúrias que lhe ensaram a estrada, não teríamos a codificação da doutrina espírita que complementa o Evangelho, integrando-nos na responsabilidade de viver. Refletindo em Jesus e Kardec, ficamos sem compreender a nossa inconsequência quando nos declaramos demasiadamente virtuosos, ocupados, instruídos, tímidos, incapazes ou desiludidos para atender às obrigações que nos cabem na doutrina espírita. E isso porque, se eles, o mestre e o apóstolo da renovação humana, passaram entre os homens sofrendo de lacerações e exemplificando o bem, por amor à verdade, quando nós, consciências endividadas, fugimos de aprender e servir em proveito próprio, indiscutivelmente estaremos sem perceber, sob a hipnose da obsessão oculta, carregando equilíbrio por fora e loucura por dentro. Vida Além da Vida chega ao seu fim.
Até a próxima semana, se Deus quiser.